Esse daqui é o mapa mundial do Ben 10 Mil. E cada território faz parte de uma fusão do Ben 10 Mil. E hoje as fusões do Ben 10 Mil vão batalhar pra ver quem consegue conquistar o mundo. Então sejam todos bem-vindos ao nosso modo dominação do Ben 10 Mil. Essa roleta aqui vai decidir qual vai ser o alien que vai fazer o seu primeiro ataque. O alien que vai fazer a investida. E simplesmente caiu o 4 faixas. A fusão do 4 braços com o Shenron. E essa flecha vai escolher o lado que o 4 faixas vai atacar, que no caso que é o pra baixo. O 4 faixas se localiza nessa parte aqui do mapa, então se ele vier pra baixo ele não consegue lutar com ninguém. Então vamos roletar de novo a nossa flechinha e dessa vez caiu pra cima e um pouco pra direita. Se o 4 faixas for pra cima e um pouco pra direita, ele dá de encontro com o macacossauro. Então na primeira batalha teremos 4 faixas versus macacossauro. Eu já estou aqui com 4 faixas, o meu amigo Raijin que está do outro lado com o macacossauro, e assim que cair esse muro, vai estar valendo o nosso PVP. Tá valendo o PVP. Rajix, eu acho que essa daqui, mano, você ganha, cara. Ai. Eu acho que também ganha, mano. Será? Eu não tô tomando dano. Então, caraca, mano, você bate, eu regenero. 4 faixas é muito roubado. Cadê você? Quero ver você, mano. Oxi. Ih, caraca. O cara usando estratégia, velho. Vou ter que combar, hein, mano. Vou ter que combar. Mano, até se combar muito, hein, Rajix. Até se combar muito. Quanto de vida você tá, velho? Uma barra só. Uma barra, vamos lá. E toma. Mano, eu vou ganhar, calma. Cara. Eu vou ganhar. Calma. Muito fraco, né? 4 faixas é o grande vencedor do primeiro duelo, cara. E depois dessa mega batalha, o 4 faixas conseguiu eliminar o macacossauro. E agora todo esse território faz parte do 4 faixas. Essa batalha não foi nada disputada, mas vamos ver qual vai ser a próxima. E vamos roletar mais uma vez a nossa roleta do duelo. Eu vou chamar essa roleta de roleta do duelo. E a fusão que caiu dessa vez foi o... Chroma NRG. A fusão do cromático com NRG. Vamos ver o lado que o Chroma NRG vai atacar e caiu pra baixo e um pouco pra direita. O cromático com NRG se localiza nessa parte aqui do mapa. Se ele vier pra baixo e um pouquinho pra direita, ele cai de encontro com o Gosmossauro. Meu Deus, outra fusão de Ornomossauro. Dessa vez teremos o Chroma NRG versus Gosmossauro. Ai, Jinx, meu alien é muito forte, cara. Muito forte. Eu não sei como é o seu, mas deve ser forte também, cara. O meu também é fortinho, e ele tem regen do Gosma, mano. Ai, ai, ai. O meu não tem regeneração, mas assim que cair, vai tá valendo o PVP, meu mano. Tá valendo, hein, Rajix? Já vou chegar aqui soltando o poder. Então. Será que esse poder é forte? Já toma bloco de slime. Toma. Nem dá dano, mano. E a mão? Toma. É forte. Mano. Você também é forte, hein, cara. Calma, mas eu tenho muito coração, velho. Eu não tenho tanto, não. E você deu um combo. Beleza, mano. Beleza, vamos lá. Ah, mano, eu sou aqui o cromático com NRG. Que isso? Mano. Que surra, mano. O cromático com NRG é muito forte, Rajix. E depois dessa mega humilhação, o Chroma NRG eliminou o Gosmossauro. E agora ao lado do 4 faixas é o alien do Ben 10 Mil que mais tem território mundial. Caraca, mano, por essa eu realmente não esperava. Eu achei que o Chroma NRG ia perder. Duas fusões de Enormossauro foi eliminado, cara. Será que o Enormossauro então é fraco? Eu não sei, mas já roletei aqui a roleta. E o próximo alien que vai pra batalha é o Contra Clone. Vamos ver o lado que o Contra Clone vai atacar. E dessa vez caiu pra cima e um pouco pra direita. O Contra Clone se localiza nessa parte aqui do mapa. E se ele é pra cima e pra direita, ele vai simplesmente de encontro com um 4 Ornomossauro. Então teremos a batalha entre a fusão do Contratempo e o Clone versus 4 braços com o Ornomossauro. Ai, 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 Rajinx, eu acho que essa eu perco, cara. Mano, eu acho que essa eu sou forte demais, hein? Ah, eu quero só ver, hein, Rajinx, porque... Ih, tá valendo, cara. Agora então. Eu vou usar o poder da dano? Olha, ai. Acho que você acertou ainda. Não dá dano, não. Nossa, mano, você dá um dano favorável, velho. Beleza? Dá metade de um coração em 2 tapas, mano. Nossa, você dá muito dano então, cara. Nossa, olha isso. Toma. Caraca, não, calma. Tomou o combo do Rajinx, né, beleza? Mano? Seu olha. O combo do raio, mano. Mano, calma. Beleza? Toma. Caraca, agora você que tá tomando combo, hein? Meu mano, Deus do céu. Você tirou 4 corações. É sério? Você já tirou, mano, umas 4 hotbar. E olha aqui, mano, que isso? Eu tô batendo muito o Rajinx. Vou mano, tentar combar com o poder. Não tá tirando nada, ó. Ai, a última hotbar de vida do Contra Clone. É. Ah, mano, dessa vez não deu, mano. Dessa vez não deu, seu alien era muito mais forte que o meu, cara. Surpreendendo o total de 0 pessoas, o 4 Ornomossauro conseguiu derrotar o Contra Clone. E agora todo esse território faz parte dele. O da hora é que os aliens do Ben 10 Mil, como são todos fusões, todos são muito fortes. Mas alguns acabam sendo muito, muito forte mesmo. Então pode ter batalhas que vai ter muitas surras, como vai ter batalhas que vai ser bem equilibradas. Roletei mais uma vez e Rajinx, eu quero ver muito glutão gigante lutando, cara. Quase caiu por um pouquinho.
pouquinho, mas de novo vai lutar o Quaternormossauro. Pelo visto, ele gostou de lutar, hein? Vamos ver o lado que o nosso Quaternormossauro vai atacar. E dessa vez caiu pra cima e um pouco pra direita. O Quaternormossauro tá aqui. Se ele vier de cima pra cá, ele não encontra ninguém. Mas como esse território também é dele, se ele vier de cima e pra direita, ele vai de encontro com simplesmente o Diamante Rat. Então teremos o Quaternormossauro versus Diamante Rat. Ai, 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 ai. Essa batalha, eu não sei quem vai vencer. Então vamos ver no Minecraft. Ai, Jinx, você tá usando meus dois aliens favoritos, cara. Cara, esse é muito forte, eu acho que você vai tomar um pau, mano. Ai, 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 vamos ver, hein, porque quando cair esse muro de Bedrock vai tá valendo o nosso PVP, meu rei. Ih, tá valendo, hein, tá valendo. Eu já vou tentar jogar essa explosão aqui. Toma. Eita, sai fora aí, mano. Ó, já vem com a espadaça. Toma. Calma. Nossa, você é forte. Tá, nossa. Então já vou pegando aqui diamante. Ó, ó o tamanho do pulo. Ó o tamanho desse pulo. Mano, toma. Que isso, velho? É forte. E a explosão? Nossa, mas você é muito forte, mas você não tá afundando, não, hein, mano? É sério? Você é muito forte, cara. Toma. Dá três coração, mano. Mano, você dá muitos, velho. Beleza? Ai. Caraca, Rajik, você chegou mandando a real com espada de diamante, cara. Deixa eu te mandar a real, inscritos do Crazy. Essa batalha foi literalmente uma humilhação. Agora o Quaternormossauro foi eliminado e o alien que tem mais território mundial é o Diamante Rat. Ainda tem muitas fusões do Ben 10 mil participando desse modo dominação. E você que tá assistindo esse vídeo, comenta pra qual fusão vocês estão torcendo. Quero ver o comentário de todo mundo, hein? E vamos roletar mais uma vez. Caraca, tem muito alien muito poderoso aqui, hein, Rajinx? Caiu de novo o Diamante Rat. Vamos ver o lado que o Diamante Rat vai fazer seu ataque dessa vez. E caiu pra baixo e um pouco pra esquerda. O Diamante Rat se localiza aqui. Se ele vier pra baixo e pra esquerda, ele cai de encontro com o Chroma NRG. Então teremos Diamante Rat versus Chroma NRG. Meu Deus, hein, galera? Quem será que vai vencer essa? Me transformei na minha fusão favorita e Rajinx, já sabe, né? Quando esse muro cair, o PVP vai tá valendo e eu quero dizer que eu tô 100% pronto, mano. Mano, agora eu vou te amassar, velho. Ai, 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 eu vou mandar a real e cara... pior que... Aí, eu tô confuso pra ver quem é mais forte, hein? Toma. Mano, dá, ó, dá um daninho, mano. Você dá muito dano. Nossa. Você dá muito. Você dá muito dano, beleza? Caraca, você é muito forte. Você viu que esses dois foram que eliminou os Normossauros, mano. É então, verdade, né, mano? Nossa. Cara, eu acho que eu vou perder, mano. Já tomou o combo aí, mano. Ai, o que que é isso, mano? Toma. Você tá ficando defesa, né? Ai. Ai. Com quanto de vida você picou, cara? Mano, 5 barras, velho. Ah, a diferença é muito grande, mano. Que não, isso, velho. Tava rondando esse erro bastante, mano. É verdade, né, mano? Essa daqui eu joguei meio mal, cara. E depois dessa mega batalha, o Chroma NRG derrotou o Diamante Rat e se tornou isolado o alien que mais tem território mundial. Caraca, hein, galera? O Chroma NRG tá quase com o mundo inteiro pra ele, mano. Será que algum alien novo vai querer desafiar ele? Eu queria ver um Atômico X, hein? Então vamos roletar mais uma vez pra ver qual vai ser a próxima batalha. E dessa vez eu quero muito que caia o Atômico X, cara, mas simplesmente caiu. 4 faixas, será? 4 faixas de novo, olha, ele não quer ficar pra trás não, hein? Vamos ver o lado que o 4 faixas vai atacar. E dessa vez caiu pra cima e um pouco pra direita. Mais pra direita do que pra cima, né? O 4 faixas tá aqui. E se ele vier pra cima e pra direita, ele enfrenta o Fria Chama. Então teremos 4 faixas versus o Fria Chama. Bom, Rajinx, estou aqui com 4 faixas. Mas, mano, o Fria Chama é um dos aliens que eu acho mais da hora de todos, velho. Mano, eu também tô achando que ele vai ser muito forte. Tem até invisibilidade aqui, já sabe, né? Rajinx invisível já vai ficar monstro, hein? Nossa, você vai querer apelar? Mano, eu quero falar pra você que minha regeneração é 3. Mas assim, Rajinx, quando esse muro cair, você já sabe o que acontece, né, mano? Vai cair, eu acho que daqui a pouco, hein? É, o PVP... Ih, caiu o PVP valendo, hein, mano? Cara, calma esse gelo aí, mano. Que opa, erro. Nossa, eu tô congelado, velho. E agora eu tô pegando fogo. Nossa, não tô enxergando nada. Já tomou combo. Beleza. E aí, você tá tomando dano? E agora cadê o Rajinx? Ah, mano, eu sabia que você ia fazer isso, cara. Eu sabia. Mano, pior que você não acertou até agora, mano. Então, mano, o pior é que você acerta, tá ligado? Mas assim, eu tomo quase nada de dano, mano. Toma, agora toma. É normal. Toma, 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 toma. Você dá um... Nossa, eu não tô dando não? Mano, não, mano. Você tirou uma barra já inteira. Sério? Mano. Uma barra? Você até agora não tirou nada, velho. Nossa, ferrou então. Acho que vai ter que isso aqui, mano. Você vai ter que bater bem mais na mão, eu acho. Ah, eu tô pegando fogo, cara. Porque o poderzinho... Nossa, que combo eu tomei. O poderzinho, mano, você bate e eu regenero, tá ligado? Com o poder. Ah, tá ligado. Então toma. Eu vou tentar dar tapa, mas você dá muito dano. Nossa, mano, nem num tapa, velho. Caraca, eu acho que descobrimos, mano.
um alien muito forte desse, dessas fusões, velho. Mano, então, esse alien é muito forte. Caraca, e eu nem esperava, é mesmo, né? Dá pra usar na nossa série de Ben 10. Pra quem não sabe, eu, Rajix e vários outros youtubers estamos fazendo uma série de Ben 10, tanto que a playlist tá aparecendo aí no cardzinho. Então, confere lá a série que tá muito massa. E o canal do Rajix tá no comentário fixado aqui também, se inscreve lá, hein? E superando as expectativas, o 4 Faixas ganhou mais uma batalha. E dessa vez, o Fria Chama foi eliminado. E eu não vejo a hora do Glutão Gigante do Atômico X lutar. Como eu tô ansioso pra ver o Atômico X ou o Glutão Gigante, eu já roletei aqui a roleta, cara. E eu quero muito que venha algum desses dois, mas parece que eles estão correndo da briga. Ih, arma braços! Ô, esse aqui é novo, hein? E agora vamos ver o lado que o Armatu com 4 braços vai atacar. E caiu pra baixo e um pouco pra esquerda. O arma braço tá aqui no mapa. Se ele vier pra baixo e pra esquerda, ele não consegue cair de encontro com ninguém. E vamos roletar mais uma vez. E dessa vez caiu simplesmente... Ó, agora caiu pra direita, hein? Indo pra direita, ele vai de encontro com 4 faixas. Meu Deus, o 4 faixas gostou de lutar, hein? Então teremos o arma braços versus o 4 faixas. É duas fusões de 4 braços, hein, Rajinx? Quando cair, o PVP vai tá valendo, cara. Ixi. Essa faixa não tem poder, hein, mano? Agora eu quero ver. Mano, toma. Será que é dano? Dá 2 coração, mano. Mas você já regenera? Não tanto, não. Cara, então, ó, descobrimos que ele não é invencível, não. Mas você dá muito dano e eu não tenho tanta vida, velho. Ele é bem lento isso aqui, mano. Ah, mano, mas sua regeneração compensa, cara. Mas toma. Ele dá um damage? Dá bastante, mano. Eu acho que você tira... Ih, você tá flutuando. Calma aí. Ih, seu pilantra. Eu tô fazendo dano? Mano, você dá dano, velho. Você dá menos dano do que daquela forma. Segura rapidinho. O quê? Calma. Tem que voltar 4 faixas e voltamos, vai. Oxe, então vamos transformar de novo, filho. Você voltou a sua vida? Eu te transformei. Tá valendo, vai. Toma, agora eu vou jogar muita série que eu quero ganhar nesse 4 faixas, mano. Então toma. Agora eu também vou tentar, hein? Mano, você tira 3 coração por tapa. Daquela forma você tirava meio. Aí, mano. Toma. Nossa, agora eu tô combando muito, hein? Beleza? Nossa, eu não gostaria que ele é meio lento de combar, mano. Mano, eu tô fazendo aqui o Butterfly Click, velho. Toma. Que isso, mano? Você regenera muito, velho. Toma. Cara, é um PVP player, mano. Ah, tá ligado. Mano, o pior é que eu não tenho regeneração, mano. Acho que você vai ganhar por conta da regeneração, cara. Ah, meu regenera tão alto, não. Não achei, não. Não? Beleza, então, mas pelo menos você tem alguma coisa. Mano, é que tá combando bastante, não tá toma, regenerar, toma, mano. Toma, toma, nossa, que isso, mano? Caraca, o Armatu arrebentando, moleque. O único problema é seu pulo, mano. Então, mas ele é lento do mesmo jeito. Ih, eu regenerei um pouco, hein. Toma. Beleza? Nossa, eu tô quebrando tudo aqui, cara. Tô causando um terremoto. Você é o maior quebrador, mano. Opa, agora calma. Tá batendo, mano. Mano, quantas ativar de vida você tá? Cara, eu tô com umas 5 ainda. Nossa, eu tô com 3. Eu vou ter que combar muito, velho. Então, beleza. O problema é eu combar, mano. Eu não consigo bater, velho. Ah, cara, eu quero derrotar esse 4 faixas, mano. Já deu. Saia, 4 faixas. Mas ele é o cara que eu acho que dá pra tancar uma torre com X. Ai, eu tô com uma hotbar praticamente, Jinx. Então vamos. Calma, tenho 3 ainda. Você tem 3 ainda? Tenho 3. Caraca, que bicho roubado. E eu tô combando muito. Muito, calma, então, você combou muito. Só que, mano, eu acho que tem muita vida e muita resistência também, mano. É verdade. Beleza, uma hotbar agora. Caraca, eu tô te comando muito. Eu vou perder. Você vai perder, eu acho, mano. Eu tô com 2, mano. Eu acho que você vai perder, velho. Nossa, mas é muito dano, 4 faixas, velho. Eu tô com 3 coração. Ai, beleza, 1 coração. Nossa. 1,5. Caraca, que batalha, maluco. Caraca, não, essa foi disputada, hein, Rajinx? Que hora, isso, moleque! E depois da batalha mais disputada até agora, o 4 faixas ganhou mais uma e conseguiu eliminar o Arma Braços. E agora, ao lado do Chroma NRG, ele é o alien que mais tem território mundial. Tá ficando com poucos aliens aqui no nosso mapa, hein? Eu acho que o Atômico X tá correndo da luta. Não é por nada, não, mas eu acho que tá correndo da luta. Não tô nem farpando, mas já farpando, eu quero só ver, hein? Vamos ver se depois dessa farpa, o Atômico X resolve lutar, hein, galera? Porque ele tá muito escondido, tá muito quietinho. Eu não gosto disso, não, mano. Não gosto disso, não, e veio Atômico X. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Vamos ver o lado que o Atômico X vai fazer sua primeira batalha e caiu totalmente pra esquerda. O Atômico X tá nessa parte aqui do mapa. Se ele vier pra esquerda, ele não cai de encontro com ninguém. Mas é o Atômico X, né? Ele simplesmente pode sair voando e a esquerda dele é um pouco pra cima. Então eu vou seguindo assim, ó, a esquerda de um pouco pra cima e vai cair, vai cair, vai cair. Glutão Gigante. Teremos 2 aliens inéditos nessa batalha. Atômico X versus Glutão Gigante. Rajinx, eu acho que é os 2 aliens mais fortes do Ben 10.000. Então, ou teremos uma mega surra, porque é um alien X com Atômico, os 2 aliens mais fortes, ou teremos uma batalha equilibrada, mano. Eu quero ver, hein. Então, ó, quando cair o Mureta, você já tá ligado. Ih, tá valendo, mano. Tá valendo. Meu Deus do céu. Já toma língua. Ih, você tá me prendendo. Eu vou explodir, então. Você tá me prendendo, eu vou explodir. Tá me prendendo, eu vou explodir. Mano, calma. Larguei. Então me solta, me solta, me solta. Se prende.
rendeu, eu explodi. Beleza? E mano, você toma. Que explosão não deu dano em mim, não? Mano, sério, não deu dano? Mas dá um dano. Eu tomei muito dano, velho. Mano, eu vou explodir, eu vou explodir, eu vou explodir. Para. Eu vou explodir, eu vou explodir. Calma. A explosão não deu dano? Mano, nem tanto. Ah, você é com esse poderzinho? Então vamos tomar de poderzinho, toma. Então, calma toma. Aí. Ai. Ah, você quer fazer eu voar? Então já vai cair no combo. Não, toma. Não, esse não é o poder, não, beleza. Mano. Beleza. Tem um fly aí, mano. Será? Nossa, dano, nossa, mano. Ó o Atômico X, mano, batendo no gigante. Pô, mas dá pra vencer o Atômico X, hein, mano? Mano, eu tô combando. Dá mano. Pra vencer, velho. Você tirou muitas hotbar de vida. Mano, vai. Vai. Eu vou explodir tudo, eu vou explodir tudo. Vai explodir, mano. Mano, olha isso. Você me deixou debaixo da terra, seu pilantra. Ah, calma, deixa eu te puxar de volta. Beleza, toma. Eu vou explodir. Ai, tudo caraca, se você fazer isso. Tá explodindo aí. É, e vem. Onde você tá? Toma. Nossa senhora, essa kill foi linda, hein? É, não deu pra tancar, caraca, não, mano. Que kill linda. Ô, mas foi mais disputada do que eu imaginei, mano. Achei que tipo, ia ser mais surra, cara. Eu quero ver com cromático, mano. Ai, ai, é verdade, né? Com cromático vai ser embaçado. Ou com quatro faixas, hein? E na sua primeira batalha, o Atômico X não decepcionou. E acabou eliminando o Glutão Gigante. Agora todo esse território faz parte do Atômico X. Restam apenas quatro fusões. Qual será que vai ser o vencedor? Se vocês comentar o vencedor é e o nome do Alien, quem acertar, eu vou estar deixando o coraçãozinho. Tipo assim, o vencedor é o quatro faixas. E se realmente for quatro faixas, eu vou estar acertando. Então, eu desafio você a acertar quem vai ser o vencedor. Eu acho que deu pra entender, né? E depois dessa bagunça, vamos roletar aqui a roleta que vai começar a semifinal, cara. Eu acho que isso aqui é uma semifinal, se eu não me engano, mano. E o Alien que vai lutar é o Acelera Back, mano. Ele ainda não lutou e é um Alien que eu quero ver. Vamos ver o lado que o Acelera Back vai atacar. E dessa vez caiu pra baixo e um pouco pra esquerda. O Acelera Back tá aqui e vindo pra baixo pra esquerda, ele vai enfrentar simplesmente o quatro faixas. Então teremos Acelera Back versus quatro faixas. Pô, o designer desse Alien é muito da hora, mano. Simplesmente acelerado com feedback, tá valendo, mano. Tá valendo. Isso, já tá valendo. Ó, toma aí. Será que eu consigo acertar? Eita, calma. Nossa, aí, acertei, mano. Eu mesmo, cara. Toma, acertei agora. Pô, mano, você nem me deu dano ainda, porque ele era muito rápido. Nossa, é verdade. E você é forte, mano. Mas eu sou bem rápido. Toma. Então, esse é o problema. Beleza, mano. Eu tô tentando combar. Nossa, esse combo fly. Ah, mas você é muito forte. Você tira. Mano, você tira 4 coração, mano, por tapa, velho. Você não tirou. Você tirou 4 agora, mano. É sério? Beleza, mas eu tô tentando combar. Tirando combar e eu sou lento, mano. Esse é o problema. É verdade, eu sou muito rápido. Você é lento e eu sou muito rápido. Nossa, esse combo, mano. Que isso, moleque. Ô, esse alien aqui até que é bom, mano. Pena que ele não é tão forte, cara. Então, mano. Nossa, mas eu só tô com 3 hotbar de vida, velho. Calma, beleza? Cara. Meu Deus, toma. Cara. Quantas hotbar de vida você tá, parceiro? Mano, umas 8. Nossa senhora, umas 8, velho. Beleza? É complicado. Ai. Mano, cara, eu acho que vai ser muito difícil de eu ganhar essa, velho. É, vai ser. É impossível, né? É muito crazy. Difícil, é exagerado. É impossível. Só pode falar. Tem uma coisa pra dizer, mano. O quê? Só o Raijin consegue controlar os raios. Por isso que você perdeu. Ah, cara. Beleza, então. Beleza. Tu pode deixar, então, que eu vou ganhar a final também. E surpreendendo o total de 0 pessoas, o 4 faixas ganhou mais uma batalha. Restam apenas 3 aliens. E essa batalha vai decidir quem vai pra final. Então vamos roletar, porque eu tô muito ansioso pra ver quem vai pra final. E esses 3 aliens é muito poderosos. E o alien que vai atacar dessa vez é simplesmente o grande Atômico X. E vamos ver o lado que o Atômico X vai fazer o seu ataque, que caiu pra cima e pra... Eu acho que não vai ter ninguém, cara. É, pra cima realmente não tem ninguém. Eu vou roletar de novo pra falar que não é injusto. E dessa vez caiu, ó, pra baixo e um pouco pra esquerda, hein? O Atômico X tá aqui e pra baixo e um pouco pra esquerda ele cai de encontro com o Chroma NRG. Então teremos a grande batalha de Atômico X versus Chroma NRG. Bom, meu mano Raio, já estou com o Atômico X. Já tá com o seu alien aí, cara? Cara, já tô pronto, mano. Ai, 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 quando o muro cair é PVP on... Ih, caiu, hein? Ô, mano, já caiu, eu sei que você é forte, hein? Ataque, eu sei que você, mano, é forte, hein? Toma. É esse aqui, mostrou. Nossa, você é forte. Você é forte, muito forte. Mas beleza, calma. Eu acho que eu tanco. Eu acho que eu tanco. Meu Deus, também é muito forte, é, mas muita com ponto. Nossa senhora, não posso tomar esse combo, não. Tá dando uma barra por tapa, mano. Sério? Ai, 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 é, ai, ai. Então acho que é Atômico X na final? Mano. Será? Ah, mano. Porque, mano, eu tenho mais de 10 hotbar de vida, tá ligado? Agora ainda? Mano, agora eu tô com umas... Mano, não dá, mano. Eu vou parar pra contar, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 hotbar de vida Atômico X. Mano, Atômico X é muito OP, velho. Muito roubado, cara. Muito roubado. Chocando o mundo inteiro, o Atômico X derrotou o Chroma NRG. E é óbvio que é zoeira, né? Todo mundo sabia que ele ia ganhar. E o Atômico X se tornou a fusão que mais tem território mundial. Porém, agora teremos a final. Antes de tudo, eu só vou roletar mais uma vez, porque eu sempre jogo com o alien que a roleta escolhe. Então vamos ver se nessa final eu vou jogar de Atômico X ou de 4 faixas. É, não teria como ser outro, né? Eu vou jogar de Atômico X, Raijinx. Eu já estou aqui com o Atômico X e Raijinx. Talvez o seu alien, mano, seja o único que tanque esse daqui, velho. Cara, ele é forte, só que eu não gosto dele porque ele é muito lentinho, mano. Ah,
Ai, ai, ai. Você quer trocar? Você quer trocar? Não, por mim tanto faz, mano. Se você quiser ficar com ele. Ó, vamos fazer assim, então. Cada um joga uma com cada alien. Pode ser? Melhor de três? Se o alien ganhar duas primeiras, é porque não tem como. Pode ser? Pode, pai. Eu tô de quatro faixas, então, de primeira. E assim que caiu o muro, então, a gente vai estar valendo o primeiro PVP, hein? Melhor de quem fazer dois pontos primeiro ganha. E caiu. Mano, eu quero só ver, velho. Mano. Será que eu vou te dar muito dano? Nossa, porque você dá dano. Dá, tipo, quatro corações, mano. E você regenera rápido ou demora um pouco? Não, demora, mano. Demora? É que você comba, né? Tipo, daí você não deixa. Gente. Demora, porque... Nossa senhora, Regis. Nossa, gente. Tipo, eu sou lento. Já me combo no ar. Não tem o que eu fazer, mano. Nossa senhora. A Jinx, mano, eu acho que isso aqui não tem como, velho. Acho que é da Atômico X, velho. Não vai ter como, mano. Toma. Calma. Nossa, cadê você? Beleza, eu mano. Tiro quanto de dano, mano? Mano, você tira uns quatro corações. Você tirou três hotbar, cara. Ah, até tipo assim, eu dou o mesmo dano que você. O problema é que você tem muito mais vida aqui. É, mano. É, o mesmo dano, caraca, mano. Então, calma aí. Toma, toma. Ó, agora toma. Eu vou apelar, mano. Ah, vai virar essa gosminha aí, mano. E essa gosminha toma dano? Mano, toma muito dano, mano. Vai, primeiro round pra Atômico X. Agora vem aqui porque você vai usar ele e eu vou usar o quatro faixas. Ó, se você ganhar essa daí agora com o Atômico X, é porque ele realmente é o grande vencedor, gente. Isso aí não tem jeito, tá ligado? Tranquilo. Então vai. Um, dois, três, valendo. Vamos lá, então. Mano, toma, toma. Tem vida toma. Até na minha tela, mano. Nossa, tem muita vida, cara. Cara, talvez... É, pra ganhar é muito difícil, mano. Acho que... É, então, por causa de muita vida. O quatro faixas... É nossa, olha isso. O quatro faixas só ganha porque o Atômico X também é muito rápido, mano. Olha isso. Olha o combo, velho. Olha o combo, velho. É o combo no ar, não tem como o mexer, né? Não tem como, mano. É muito roubado. É, mano, na real, velho. Eu acho que seria impossível do quatro faixas ganhar, velho. Não, por dano até dá, mano. Por dano até dá. Cara, mano, não tem como, velho. Eu acho que desde o começo todo mundo sabia que o Atômico X ia ganhar, né, velho? Tipo, é complicado. Desde o começo, é o Atômico X, cara. E surpreendendo o total de zero pessoas, não chocou ninguém. O quatro faixas é eliminado e o grande vencedor é o Atômico X. Bom, galera, eu acho que todo mundo esperava que o Atômico X ia ganhar, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, inscreve-se no canal e também se inscreve no canal do Rajinx. Até o próximo vídeo. É nóis!